E com o intuito de melhorar a saúde da população, o prefeito Orlando Morando entregou cinco novas ambulâncias para ampliar o serviço de atendimento na cidade. Confira mais detalhes na reportagem a seguir, agora do Gabriel Plaza. O prefeito de São Bernardo do Campo, Orlando Morando, apresentou nesta quarta-feira cinco novas ambulâncias ao Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, o SAMU, que irão ampliar e fortalecer o serviço de atendimento de urgência e emergência da cidade. Com os novos modelos perfilados, equipados e prontos para atender a população, o ato oficial aconteceu em frente à UPA São Pedro e contou com presença do vice-prefeito e secretário de Serviços Urbanos, Marcelo Lima, do secretário de Saúde, Dr. Geraldo Hepple, do diretor do Departamento de Urgência e Emergências, Dr. Stefanos Lazarol, vereadores da Base Aliada, líderes comunitários e a população em geral. Os novos veículos foram encaminhados à cidade por meio do governo federal via Ministério da Saúde. Cada ambulância custou em média 170 mil reais. Ao todo, o SAMU opera no município com 14 ambulâncias, sendo 12 do modelo básico, duas avançadas com equipamentos semelhantes a uma unidade de terapia intensiva, UTI, e duas motolâncias. Além do SAMU, São Bernardo possui um serviço de excelência no transporte de passageiros para os hospitais e unidades de saúde. A cidade conta com 15 ambulâncias atuando no serviço. Por dia, são realizados em média 120 transportes de pacientes.